on a treasure hunt. I long for something new. Have you heard the fairies when they sing and dance? Oh, I wish it was me. Gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. Iniciando mais um vídeo aqui para o canal. Como vocês estão? Estão bem? Nós vamos começar a pintar o quarto, né? Aproveitar a folga do Macedo para a gente começar a pintar aqui o quarto. É, principalmente essa paredona aqui, gente. Essa parede escura aqui atrás. Ela me incomoda muito. O quarto fica escuro. Então, eu quero um ambiente mais clean, mais claro. Então, vamos tirar esse colchão daqui. Tem algumas coisinhas aqui do quarto para tirar, para ficar bem livre, para a gente forrar o chão, para começar a pintar. Tem tinta branca que nós compramos quando a gente alugou essa casa, né? Que nós tivemos que pintar, principalmente a parte de baixo, que era uma cor verde. Aí, pintamos de branco, então sobrou bastante tinta. Então, vamos aproveitar a tinta branca para passar aqui no quarto. Principalmente nessa parede aqui, acho que vai ter que dar umas três demão. Pra ficar branco. Não comprei ainda a tinta, que eu quero pintar só essa parede. Pra ficar uma parede de destaque, né? Uma cor diferente, mas vai ser bem clarinho também. Ainda não compramos. Mas primeiro vamos pintar aqui, né? Deixar o quarto branco. E se sobrar tinta, nós vamos pintar também a salinha. Aproveitar, né? Tirar o verde que está na salinha aqui, que não deu pra gente pintar. A nossa prioridade era mais na sala de estar, na sala de jantar, que tinha as cores diferentes, né? Na sala de estar era laranja, uma parede laranja, na sala de jantar já era uma parede cor verde. Era o nosso foco, pintar primeiro lá embaixo. Aí depois que a gente muda, fica mais difícil para mexer em alguma coisa, né? Mas vamos aproveitar que ainda não chegou a nossa cama, né? Como eu mostrei para vocês que nós compramos a nossa cama, né? Gratidão a Deus por esse sonho realizado, que era de ter uma cama gigante, gente. Eu achei que esse ano não ia mais comprar a cama, ia comprar só o ano que vem. Deus abençoou que deu certo, né? Nós compramos a nossa cama, agora é só esperar chegar. Falta 18 dias para chegar. Então, nesse período, vamos pintar aqui o quarto, deixar o quarto pronto para chegar na nossa cama. Depois eu vou precisar comprar lençóis, colchas para a cama, né? Porque eu não tenho nada do tamanho king. E os lençol meu vai tudo pra cama da Camille, né? Então é isso, gente. Vamos começar a mexer aqui. Não esqueça de deixar seu like, seu joinha, que é muito importante para o crescimento do canal. E se você ainda não é inscrito, já me acompanha há algum tempo e ainda não se inscreveu no canal, eu convido a você para se inscrever aqui no canal, ativando o sininho, que o sininho fica bem aqui abaixo. Ative ele para você receber as próximas notificações. Então, bora lá! All around there's no one but you. He hold my heart. Stranger sound gets around us too. In between us box. You come and go like a monsoon rain. You hide. Like a lightning bolt, you have it all.
like a young, young child. Oh, it's silly how time just flies. When we play and you hide, you come and go like a monsoon rain. You had a show like a lightning bolt. You have it all, and there's no one but you. No one, there's no one but you. No one. All around, there's no one but you. Here, hold my heart. Stranger sound gets around us too. In between our sparks, you come and go like a monsoon. Whenever all the stars above are shining, then I know I'll never be alone. Wherever all my wishes may be heading, a part of us will never leave. Oh, wherever in the world you may be hiding, in a while I know. A
O Macedo ficou terminando de pintar lá o quarto, está dando a segunda demão. Daqui a pouco ele já finaliza a tinta branca, né? Depois nós vamos passar outra cor, mas não vai ser hoje. Agora eu vou preparar um lanchinho da tarde para nós. Aí aqui, ó, já coloquei alho e cebola para refogar. Coloquei 3 dentes de alho e 1/2 cabeça de cebola. Eu vou fazer um patê de frango. Aqui tem 2 peitos de frango. Aqui tem aproximadamente 600 gramas. Aí eu vou usar colorau, sal, pimenta do reino, tempero baiano, açafrão e Edu Guedes. Esse é os temperinhos que eu vou usar. Depois dele cozido, aí a gente retira a água, aí desfia o frango e coloca os ingredientes. Eu gosto de cozinhar o peito de frango já com os temperinhos, para ele pegar o gosto e também um pouquinho de cor, né? Para ele não ficar tão branco. Então aqui o alho e a cebola já está refogando. Deixa eu colocar vocês aqui que fica melhor. Aí aqui o alho e a cebola, ó, já refogaram. Aí aqui eu vou acrescentar os 2 peitos de frango. Eu comprei 2 porque o peito de frango estava pequeno. Aqui tem aproximadamente 600 gramas, os 2 juntos. E é só acrescentar os temperinhos, colocar água e colocar para cozinhar. Aí depois ele cozido, a gente retira a água e desfia. Aí depois eu vou colocar maionese, requeijão, milho verde. Vou colocar azeitonas, que eu adoro, cenoura ralada. Vai bem patê com pão na parte da tarde, né? O lanche da tarde. E sustenta bem, né, gente? Eu gosto de acrescentar um pouquinho de colorau para ele pegar uma corzinha. Quem gosta de acrescentar caldo de galinha pode acrescentar. Eu não coloquei porque eu não tenho. O meu acabou. Mas quem tem pode acrescentar. Agora nós vamos acrescentar a água. Eu coloquei pouco sal, porque depois tem o requeijão que eu vou acrescentar. O requeijão tem sal, a maionese, azeitonas, também tem sal. Então, por isso que eu acrescentei bem pouquinho. Mas na hora da gente misturar, a gente vai acertando o ponto do sal. Depois, essa água, gente, dá pra reaproveitar ela. Dá pra fazer uma sopa, né? Então, agora nós vamos tampar. Esperar cozinhar por 15 minutos.
Terminou de cozinhar, já tirei a pressão, agora só abri a panela. Eu não vou sacudir na panela elétrica, né, para desfiar, porque a panela elétrica, agora quem tem aquela panela é a convencional, a tradicional, aí dá para você sacudir, você tira a água e chacoalha bem, mas como a minha é elétrica, não tem como. Aí eu vou tirar o peito de frango, colocar aqui na travessa e sacudir. E o que não desfiar, eu desfio com o garfo. Tá vendo? Olha a corzinha que fica, gente. E o cheirinho está maravilhoso, cheiro muito bom. Deixa tampado aqui, depois que desfiar esse caldo, aí eu guardo. Eu vou congelar ele. Então, eu vou fechar bem aqui e chacoalhar. Desfiei o peito de frango, ó, tá bem desfiadinho. Agora nós vamos acrescentar o restante dos ingredientes. Aqui eu ralei duas cenouras, piquei um sachê de azeitonas. O sachê ele tem 250 gramas e 250 gramas de milho, milho verde. Vou usar também um potinho de requeijão, esse potinho aqui ele tem 150 gramas. Maionese nós vamos usar mais ou menos 250 a 300 gramas de maionese, tá? There was a time when I was lonely,
Come, come,
Done before we even started. So if this is the end now, baby, know that I gave it my all. I believe in us. I won't give up on you. I will be holding on for life. Hope you believe in us. Please don't give up on me. At least give me a try. 'Cause you're the best thing, the best thing. Não deu para terminar hoje a pintura. O Macito deu duas demão, né? Passou duas vezes. Já está bem branquinho, né? A parede aqui era clarinho já, né? Mas já está bem branquinho. Aqui que era mais escuro, já está branco. Aí amanhã, aí o Macito vai terminar de pintar. Aí nós vamos também comprar lata de tinta para pintar, fazer uma cor diferente nessa parede, mas vai ser uma cor bem clarinha, eu quero bem clarinho mesmo. Já tomei um banho, gente, na correria, porque estou em cima da hora, nós vamos para a igreja, né, cultuar a Deus. Hoje é Santa Ceia na minha igreja, então eu tomei um banho rapidinho, foi a última hoje. Eu fui limpar a cozinha, lavar a louça do café da tarde, aí o pessoal já está pronto, estão lá me esperando. Eu fico tão feliz, tão grata a Deus quando chega a hora de cultuar Ele, né? Que Ele é merecedor de toda a honra, toda a glória. Não só na igreja eu cultuo Ele, né? Em todo momento, lavando uma louça, limpando uma casa, meu pensamento está ligado a Ele. Estou orando, conversando, né? Batendo um papo, que Ele é o nosso Pai. Então, podemos bater um papo gostoso com Ele, né? Todo momento Ele está pronto para nos ouvir. Então é isso, gente. O pessoal já estão no carro, buzinando, me esperando. Então fica com Deus. Tchau. Até o próximo vídeo. Jesus naquele momento, irmãos, parecia
o Jesus vencido. Ali os cegos não eram mais curados. Ali os leprosos já não eram mais limpos. Ali todo mundo duvidava de Jesus. E um ladrão ainda falou para a semana, e meu irmão foi para a semana. Ele falou assim: ó, se tu és o Cristo, salva-te a ti mesmo e a nós também. Prove que você é o Cristo. Mostre que você é o Cristo. Salve você mesmo e a nós também. Mas aí o outro repreendeu e disse assim: rapaz, que não teme a Deus, nem nessa situação que nós estamos aqui porque nós merecemos, pelos crimes que nós cometemos, pelos nossos atos, mas esse aí nem uma vez verdadeiramente ser justo. E sabe o que ele nos ensina, irmãos? Não quero repetir o que o Montes falou aqui, mas ele falou uma grande verdade. Existe aquele tipo de pessoa que vê Jesus como algo para me tirar alguma coisa. O primeiro padrão falava assim: salve a ti mesmo e a nós também. Mesmo estando em um momento de dor, sendo crucificado, ele, mesmo assim, o seu ego era tão forte que ele ainda teve a coragem e a capacidade de pensar em si próprio. Ele falou: salva de ti mesmo, mostra que você é o Jesus, mas salva nós também, querendo benefício. Mas o outro, completamente diferente. A única foi no paraíso. Senhor, lembra-te de mim quando entrares no teu reino. Aí Jesus falou pela palavra maravilhosa: hoje mesmo estarás comigo no paraíso. Aleluia. Aleluia. Irmãos, eu sei que é muito fácil você servir a Deus como Deus que ressuscita mortos, cura os enfermos. Esquece, irmãos, que ele possa fazer milagre e abrir a porta do emprego que você está precisando. Esquece.
Esquece que ele pode curar.